Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com a sua dica de jogo grátis na loja da Epic Games. E essa semana temos aí o Warpips. Semana que vem teremos apenas um jogo também, pelo menos por enquanto, o Duskers. Deixa eu dar uma atualizada aqui, de repente pinta alguma coisa. Não, não pintou nada, mas de repente pode até aparecer. Semana que vem, a partir aí do dia 23 de fevereiro, o Duskers. Semana vamos conferir aí o Warpips. Normalmente custaria aí R$39,99, tem uma promoção aí R$15,99. Deixa eu atualizar aqui, ele tem que aparecer grátis aqui. Vamos lá de novo. É, tá escrito, deixa eu abrir a página novamente do Warpips. Ele tem que aparecer aqui, grátis, mas não apareceu. Ué, será que esqueceram? Vamos lá de novo. Bom, de qualquer maneira, esse é o jogo grátis que normalmente custa aí R$39,99 e está com uma promoção de R$15,99, mas a partir de hoje, dia 16 de fevereiro, até o dia, deixa eu ver, até o dia 23, vai estar gratuito aqui na Epic Games. Só dar uma atualizada. De repente ele. Bom, agora sim. Normalmente custa R$39,99 e está grátis aí até o dia 23 de fevereiro. Clica aqui logo com a sua conta na Epic. Se você não tem, cria aí uma conta gratuitamente. Logue com essa conta e clica aqui no obter. Vou deixar o link na descrição. Guarda para sempre o Warpips na sua biblioteca. Jogue quando quiser. Isso aqui é um jogo roguelike de estratégia, né? Estratégia. Características aí é compatível com controle e é um jogo apenas de campanha, não tem um modo multiplayer. Tem algumas DLCs aqui, sim, tem. Na verdade é um pacote, né? Tem um complemento, mas nenhum dos dois está grátis. Para rodar o mínimo aí, Windows 8.1 ou 10, Intel Core 2 Duo. E4600 de 2,4 GHz ou AMD Athlon 64X2 6400 de 2,4 também. 4 GB de memória RAM que você vai precisar. GPU, ele pede aí umas GPUs antigas, GT 420, né, da Nvidia. Storage ocupa 550 MB no HD. Idiomas portados aí, como não tem nenhum diálogo, provavelmente. Não tem aí uma. Por isso que está ND aqui, não disponível. Mas o texto em várias línguas, inclusive português. Texto, digamos, legendas ou menu, etc. Então é isso, pessoal. Não deixe de pegar o Warpips. É gratuito até o dia 23 de fevereiro e seu para sempre quando entra o Duskers. Então. Qualquer novidade, eu faço vídeo para vocês. Muito obrigado por ter assistido. Não esquece aí de dar o like nesse vídeo para ajudar e se inscrever no canal. Inscreva-se, agradeço demais. Até a próxima. Falou!